Você que se liga na Globo, aqui na cabine da Globo, eu estou absolutamente privilegiado, tem o Caio Mineiro. São duas equipes extremamente ofensivas, que tem muito volume de jogo e jogadores que podem decidir o jogo a qualquer momento. Esses caras jogam no extremo, jogam no máximo, não tem como dosar e jogar pelo resultado. Acho que vai ser um jogo aberto, de muitas chances de gol, e se a gente der um pouquinho de sorte, muitos gols dos dois lados. Autoriza, bola rolando na tela da Globo a partir de agora para você. Aí a chegada, tentou o cruzamento, chega bem para fazer o corte. O Wendel, Rodrigo. Veja ele aí. Aí sai jogando. Rodrigo. Vinícius Júnior. Que é isso? Chega lá atrás para fazer o corte. Lucas Paquetá. Tentou o passe, boa bola tocada. Pode até bater pro gol. Linda defesa. Não, e eu acho bacana quando o treinador faz uma alteração que mexe no estilo da equipe jogar. Você está apostando na individualidade do atleta sem mudar o jeitão do time. Chega rasgando e tirando ali. E toma levantamento. Tá difícil. Tentou se virar no talento. E acabou desarmado. Para Hugo. Marcar no seu campo de defesa muito forte, tirar o espaço na criação de jogadas e na retomada de bola, acelerar o jogo no contra-ataque. Já recuperando a posse de bola, pede calma. É
É difícil marcar o Glenn Luiz. Eles não guardam posição, se movimentam, se aproximam e é difícil encaixar. Quando o jogador está posicionado é mais fácil. Como eles não guardam posição, dificulta a marcação. Aí sai jogando. Essa é uma característica, ó. Não precisa vir volante buscar o jogo. Sai com muita categoria, tem sido assim. Experimentou! Manda para o fundo da rede. Abre o placar. Marquinhos. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo. Um a zero. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo. Recuperação. Andreas Pereira. Veja ele aí. Pé direito, rola ali atrás. Marquinhos. Recuando lá para o goleiro. Veja ele aí. Dá um chutão para o ataque, torcedor não gosta. Chega rasgando e tirando dali. Jogo que segue. Ficou lá, olhando para o juiz, como quem diz, não é possível que o senhor não vai marcar essa. Tentou o passe mais à frente. Bate para o gol! O goleiro mostra suas credenciais mais uma vez. Deu uma rifada de bola. Aí tenta o passe mais à frente. Ele protege, traz para o pé direito. Tenta trabalhar. Toque de cabeça. Ele subiu sozinho, Luiz, né? Ninguém da zaga, pelo menos, tentou, tá vendo? Sozinho. Se ela vai um pouco mais pro lado, ele teria um pouco mais de sorte no jogo. Veja ele aí. Jogadores vão num compromisso tático forte aí, não permitindo espaços. Limpou, tentou fazer o giro. Bola tocada na esquerda, saiu jogando. Chega lá atrás para fazer o corte. Arrascaeta. Trabalhou, linda bola. Ele protege, traz para o pé direito. Tenta trabalhar, não consegue. Tome cruzamento. É um jogador que tem uma visão de jogo boa. Está com um dinamismo bom também.
E hoje, pelo esquema, dá um pouco mais de liberdade a ele. Não precisa voltar tanto para marcar. Aí ele tem fôlego para poder chegar lá na frente para finalizar. Mais uma bola longa. Aí sai jogando. Vai dominando. Entrega na esquerda. Toque de cabeça. É um processo de se desmarcar. Isso é meio que é quase que um balé, né, cara? Não pode dar o menor espaço pro cara cabeceia. É, se ele roubar o seu tempo, você não busca mais. Lucas Paquetá. Veja ele aí. Andreas Pereira. Mas o passe lá na ponta esquerda. Recupera a posse de bola. O jogador tem a visão de jogo boa. Está com dinamismo bom também. E hoje, pelo esquema, está um pouco mais de liberdade aí. Está marcada a falta. Domina, tenta o passe, acabou não acertando não. Veja ele aí. Toca mais à frente. Só tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Up DSI, econômico quando abastece, DSI quando acelera. Tentou o passe, a ideia é boa. A execução foi um pouco forte demais. Acabou desarmado. Recebeu em profundidade. Mostra categoria, mostra habilidade. Aí a chegada do... Se apresenta, ele toca, boa bola. Tentou o passe. Recebe com liberdade. A sua característica, com a sua escola. Vai se apresentando, vai fazendo as infiltrações. Daí... um chutão, na verdade, que era possível, segundo ele ali. Está encerrado o primeiro tempo e daqui a pouquinho nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Um a zero. Profundidade, pode até bater pro gol. Experimentou! É, ele carregou, ele abriu muito pro lado esquerdo. Ele tinha que ter entrado direto na frente do goleiro. Ele ia ter mais ângulo, mais potência de chute. Se ele consegue dominar bem, ele fica de frente pro gol. Aí eu acho que ele ia ter condições para bater melhor. Veja ele aí. Despacha, joga lá pro ataque. Aí sai jogando. Boa bola. Tá passando e pedindo. Ah.
toque. Marquinhos vai mostrando a sua qualidade técnica. Bola tocada em profundidade. Vai chutar ou vai cruzar? Rodrigo. É um jogador que tem uma visão de jogo boa, tá com um dinamismo bom também. E hoje, pelo esquema, tá um pouco mais de liberdade aí. Não precisa voltar tanto para marcar. Aí ele tem fôlego para poder chegar lá na frente para finalizar. Mostra categoria, mostra habilidade. A devolução mais atrás. Que toque. Se movimenta. Ergueu a cabeça, procurou opção. Pode até bater pro... Bate pro gol! Andreas Pereira. Marquinhos. Trabalha do lado esquerdo. O Wendel. Vai chegando, vai crescendo no jogo. Recua lá. É pra famosa, para abrir a equipe adversária. Veja ele aí. Trabalhando na direita. E deu contra-ataque. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo. Faz o corte. Aí sai jogando. Trabalhando na direita. Tentou o passe, a ideia é boa. A execução foi um pouco forte demais. Bola em profundidade. Veja ele aí. Andreas Pereira. Entrega mais à frente. Chegou acompanhando em cima e botou pela linha de fundo. Com essas modificações todas, vamos identificando aí os posicionamentos hoje. Arrascaeta. Ajeitou na direita. E foi marcada a falta. A falta é frontal. Olha só, se ele fosse até mais rigoroso, ele poderia expulsar o porquê. Foi de sola por cima da bola. Chega bem para fazer o corte. Bateu direto. Entendeu que não houve nada, arbitragem. Dividida. Tá deixando o jogo seguir. Recebeu em profundidade. Aí sai jogando. E a falta sobre ele. Por enquanto, ele entendeu que não era de cartão.
Brasil! Cobrança magistral de falta colocada com enorme categoria. Para Hugo. Aí a chegada. Trabalhou. Linda bola. Dominou. Olha a oportunidade. Bateu pro gol. Teve a chance de fazer. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Vivo, o dobro de velocidade. Chegou 4G+. Um chutão pro ataque, torcedor não gosta. Um chutão lá pro ataque. Aí tenta o passe mais à frente. Cruzamento! E é escanteio! Andreas Pereira. Falta sobre ele. Aí a chegada. Tentou o passe mais à frente. Recebeu, botou na frente. Acabou perdendo. É tenso o clima de fim de jogo. Jogo indefinido. Já já vamos ter o período de acréscimo aparecendo ali no alto do seu televisor. Andreas Pereira. Cruzou. A gente vê triangulações, não somente quando tem que sair com a bola, porque não é um time que pega a bola e joga lá para frente, né? Que rifa essa bola. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo. Recebe com liberdade. Deu uma rifada de bola. Tentou o passe. Boa bola tocada. Tentou o passe. Essa é uma característica, ó. Não precisa vir volante buscar o jogo. Sai com muita categoria, tem sido assim. Falta. Olha só, se ele fosse até mais rigoroso, ele poderia expulsar o porquê. Foi de sola por cima da bola. Pressão para cima do árbitro.
vai ter que administrar bem, entender, fazer a diferença correta para não começar a amarelar e expulsar algum jogador. Deu uma rifada de bola. Aí tenta o passe mais à frente. Vai para cima da... Experimentou! Cartão amarelo. Entrada violenta, Luiz. O cartão foi muito bem aplicado. Machucou o joelho algumas vezes ou machucou pouco o joelho, Caio? Operei os dois. Tá bom. Operou a artroscopia ou... Não, cruzado. Cruzado, cara? Mas não foi enquanto eu era jogador, não. Depois que você ganha uns quilos, já não treina tanto, aí a coisa complica. Bolinha pintando na gol, os gols vão acontecendo. Falta sobre ele. E vai ter cartão amarelo. Chega bem para fazer o corte. Toque de cabeça! Deu uma rifada de bola. Tentou o passe mais à frente. Cruzou. Bate pro gol. Num jogo desse jeito, você sai cara a cara com o goleiro, você tem que fazer o gol. Não pode perder. Chega rasgando e tirando dali. Mais uma bola longa. Tenta o passe longo, buscando em profundidade. Pé direito, rola ali atrás. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Roubada de bola, hein? Na sua característica, com a sua escola. Dominou! Olha a oportunidade aparecendo aí! Tome! Toque de cabeça!
Não, e eu acho bacana quando o treinador faz uma alteração que mexe no estilo da equipe jogar. Você está apostando na individualidade do atleta sem mudar o jeitão do time. Aí a chegada. Aí o Vecino. É difícil, tentou se virar no talento. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo na quarta-feira. Falta. Irritado com a marcação da falta. Saiu, tá marcada a saída de bola. Chega rasgando e tirando dali. Já botou na frente. Dá um chutão pro ataque, o torcedor não gosta. Danilo. Se apresentando, vai fazendo as infiltrações. Aí a chegada. Já domina. Recupera, briga por ela. Falta nele! Ih, rapaz, disparou o jogo. Aí eu estou indignado com a marcação dessa falta. Pode até bater. Daí. Apita. Fim de papo no primeiro tempo. Sai jogando sempre velocidade, mas jogando do jeito que gosta. Falta. Olha só, se ele fosse até mais rigoroso, ele poderia expulsar o porquê. Foi de sola por cima da bola. Fraco, né? Fraco. Bota mais força. Tira essa espuma do pé. Aí a chegada. Tentou a bola longa, forçou. O jogo passa por ele. Esse rapaz tem uma clara evidência para ditar o ritmo do jogo que impressiona. Né? Aí Vecino. Tá marcada a falta. Protegeu, não tem para quem tocar. Aí a chegada. Vai chutar, vai cruzar. Dá um chutão pro ataque, torcedor não gosta. O jogador tem uma visão de jogo boa, tá com dinamismo bom também. E hoje, pelo esquema, dá um pouco mais de liberdade aí. Não precisa voltar tanto para marcar. Aí ele tem fôlego para poder chegar lá na frente para finalizar. Tentou o passe. Dividida. Tá deixando o jogo seguir. Que toque. Já recupera a posse de bola. O Andreas Pereira. Aí Vecino. Para ficar com a bola.
bate pro gol! Vem o goleiro. Protege, domina. Aí a chegada. Recebeu, botou na frente. Aí a chegada. Boa bola. Danilo. Dá um chutão lá pro ataque. Tentou o passe, a ideia é boa. A execução foi um pouco forte demais. Chegado. Foi lá para fazer a defesa. Linda defesa. Defesaça. É um baita goleiro e tá comprovando isso no jogo de hoje. Vai se apresentando, vai fazendo as infiltrações. Meu Deus, que defesa! Foi lá para fazer a defesa.